Robô Cowboy, a fábrica de animais de fundo. Olá, Brasil! Começa agora mais um programa da Ducamp Saúde e Nutrição Animal. Dentre os 71 produtos que a Ducamp tem, que oferece a você de todo o Brasil, tem o Robô Cowboy. O Robô Cowboy é um equipamento que foi desenvolvido pela Ducamp, também juntamente com a companhia de rodeio Paulo Emílio. É uma ideia que surgiu nos Estados Unidos, inclusive o nome é citado lá como Dummy. Nós, da Ducamp, aperfeiçoamos essa ideia e desenvolvemos o Robô Cowboy. Robô Cowboy é equipamento seguro, um equipamento de 12 quilos, que atende aí pecuaristas, não só profissionais do rodeio, mas também tropeiros, enfim, atende o mercado nacional. Você que é agropecuarista, você que tem animais dentro da sua propriedade, pode formar um animal atleta. Agora, por que de formar um animal atleta? O porquê de ter um animal com genético? O porquê de ter animal para o rodeio? O porquê de desenvolver um animal e também comercializar? Primeiramente pelo lucro, segundo também pela paixão e também pelo desenvolvimento do animal de pulo da genética em todo o Brasil e todo mundo. Eu estou com dois convidados especiais aqui, que é o Paulo Krimber também, Márcia Guiar, já estão prontos aqui para falar um pouquinho mais de lucratividade, falar um pouco de Robô Cowboy e do campeonato oficial no Brasil e também nos Estados Unidos, que é BBI. BBI é um campeonato, né, Márcia, que surgiu aí no Brasil há 2 anos. Você seja bem-vindo, falar um pouco de Robô Cowboy. Lucratividade, Márcia? Com certeza, Thiago. Uma boa tarde a todos. Falar de Robô Cowboy é um prazer, por quê? Não está falando de equipamentos que trazem segurança, agilidade, praticidade, você treinar e detectar animais de pulo e trazendo muita rentabilidade, lucratividade, dinheiro no bolso para quem utiliza equipamento, porque nós vamos estar trazendo um grande diferencial em desenvolvimento para a pecuária brasileira, trazendo genética de touro de pulo e também lucratividade para você comercializar esses animais. E essa parceria Robô Cowboy com a BBI foi para ficar, por quê? Nós vamos formar animais, a BBI vai difundir, vai divulgar esses animais nos campeonatos e nós vamos ter uma comercialização perfeita e de muita rentabilidade. Olhem mais um programa da Ducamp, mais um programa da BBI, também do Robô Cowboy, seja bem-vindo. Obrigado, boa tarde a todos, estou ficando acostumado já com isso aqui. Opa, aqui é de casa, chegou aqui é de casa. Primeiramente, ABBI. Para quem não sabe, ABBI é um campeonato que já existe aí no Brasil há o terceiro ano agora. Agora, para que ter um animal dentro da ABBI? O porquê do campeonato ABBI? Porque a ABBI hoje é o que é de melhor nesse meio aí, na parte lucrativa também. É uma associação que ela é um braço da PBR americana, foi criada lá. Hoje, os animais que são lá na Class Futurt, que é com o Robô Cowboy, que é usado o Robô Cowboy, a gente vai explicar daqui um pouco, e na Classic, que já é com o competidor, ele tem a chance de ganhar $235 mil na última etapa em Las Vegas. Olha só aí, Márcia Guerra, $230 mil. É dinheiro com força, hein? É dinheiro, hein, rapaz? Fora que não é só o valor do prêmio. Quanto que vai ficar valorizado um animal, né, Paulo, que ganhar a etapa final? A valorização dele vai lá para cima. Então, eu acho que é um meio que nós temos que chamar a atenção, não só de criadores de animais, vamos dizer, pecuarista, criadores em geral, produtor rural, porque você pode ter um futuro campeão diferenciado dentro de uma chacrinha e o cara tem 2 vacas de leite. Então, muitas dúvidas de quem está em casa. Como identificar um animal de pulo? Como formar um animal atleta? Aí que faz a diferença. Antigamente, Thiago, rapidamente, só para o público entender, quem fazia isso eram os competidores, tá? Pegava aí, já tinha mais ou menos a genética, dava uma olhada no biotipo do animal, ó, esse animal vai dar para pulo. Quem vai experimentar? Peão. Peão vai experimentar. Aí o boi não é manso de brete, o boi espalha, machuca peão, machuca animal. E aí complicava tudo, sabe, de 10, 20 pessoas para experimentar esse animal. Então, às vezes não dava para experimentar na própria propriedade, tinha que levar para uma arena para experimentar esse animal. Tudo isso acabava tendo custo sem ter a certeza. Ô Paulo, já experimentou boi no início da carreira? Bastante. E o sofrimento? Ah, pra gente que é ali profissional, faz isso pra ganhar o pão, não é tão bom, na verdade. Por quê? Porque você tá dependendo, tá arriscando de machucar e perder um campeonato no final de semana, justamente pelo que o Márcio tá falando a respeito de o animal ser bravo, de brete, de machucar, de às vezes acontecer algum imprevisto ali que não é a seu favor. Agora, identificar um animal de pulo, tem que ter um cruzamento pra ter um animal de pulo, um cruzamento específico? Como que o pecuarista vai identificar um animal de pulo aí? Treinar com o robô, identificar e depois colocar na BBI. Bom, primeiramente, Thiago, é um fator muito sério que é sempre animais para darem bom, certeza que é de cruzamento. Tá? Mas 99,9% são animais cruzados, vamos dizer assim. Não só de cruzamento específico, mas animais cruzados, de raças cruzadas. Você também
antigamente tinha dificuldade de ver isso. Hoje, com o robô cowboy, Thiago, fica fácil você identificar. Mesmo que você não entenda da genética, fica fácil você identificar porque é muito ágil, é muito rápido. Você experimentar vários animais aí, 50, 100 animais por dia, sem machucar esses animais, sem correr nenhum risco, e dali você tirando o que presta e o que não presta. Essa é a realidade. Então, com a chegada do robô cowboy, com a vinda do robô cowboy aqui no Brasil mostrando tudo isso, a gente consegue detectar mais fácil e pessoas leigas que não são ligadas ao mundo odeio já começam a ver animais diferenciados. E com a parceria agora ABBI e Robô Cowboy, o que, que vai acontecer? O cliente que está adquirindo o Robô Cowboy, o cliente que está levando a ABBI para a região dele, vai ter uma assessoria. Tá? A ABBI vai estar o Paulo Crimbe assessorando sobre animais realmente de pulo, dando uma palestra, um bate-papo pessoal, e a do Campo Saúde Animal com o Robô Cowboy, como utilizar o robô e como ter praticidade. Então é uma união que ficou 100% para empreendedores, não só para pecuaristas, mas sim para empreendedores que queiram ter lucratividade. Agora, vamos falar um pouco de lucratividade de animais de pulo, inclusive animais que estão na ABBI já. Esse mercado aí, Paulo, que você já está há algum tempo já envolvido e agora ainda mais de cabeça em 2012 aí da ABBI, o que você tem para dizer para quem não conhece o animal de pulo jovem que está na ABBI aí, essa oportunidade para o pecuarista de casa? Então, como eu comentei ali um pouquinho antes, que lá nos Estados Unidos tem a premiação de $235 mil para o campeão da etapa final, seria o campeão nacional nosso, lá já é vendido animais desse porte aí, está desmamado, testou, pula, vende por $15 a $30 mil hoje, um bezerrinho desse vale. Ficou matava ali $600. Agora, no Brasil, é diferente ou pode ser igual? Não é nada diferente, porque nós temos mais qualidade, tem uma praticidade do Robô Cowboy aí, que é um produto que, sem sombra de dúvida, é a facilidade, é a chave do negócio ali. E temos animais melhores, então a tendência é só crescer. Eu acho que para começar ali do baixo, vamos falar que vai ser 5 mil ali os primeiros que vão sair. Agora, você poderia destacar algum item que diferencia os animais, a genética do Brasil com os animais dos Estados Unidos? A genética é a seguinte, nos Estados Unidos os touros são baseados numa raça que chama Plummer. Ela é muito pequena, ela tem muita rapidez, mas roda, sabe, os movimentos dela são baixos, perto do chão, roda com o pé no chão. E aqui nós temos a diferença, que os animais são pernudos, eles têm mais agilidade para jogar a anca, para pular, tirar o corpo do chão com mais altura. Então isso influencia muito, facilita bastante nessa transação ali. Gostaria da dica, não só do Paulo Crimbe, Márcio, mas também sua, uma dica para o pecuarista em casa. Existe um cruzamento, existe cruzamento específico aí hoje no Brasil que daria certo com o animal de pulo? Cruzamento específico seria genético com genético. Sim. Tá? Mas todo animal que eu vejo, sou mais novo que o Paulo no rodeio, né? Idade não sei, mas mais novo que o Paulo no rodeio. O Paulo é competidor, eu sempre por fora, sempre mexi com treinamento também, trabalhei com tropeiros. Tem que ter um choquinho de Nelore. O animal tem que ter um choque de Nelore em raças de cruzamento. Então, com isso, nós vamos conseguir ter resultado, com certeza, já começa um bom andamento. Um choque, um cimental, um aberdim, um red, um limousin, tem que ter um choque Nelore para dar resistência e dar o desenvolvimento que nós precisamos para hoje. Bom, para quem não sabe, a ABBI surgiu no Brasil, estava mais aqui ao redor de São José do Rio Preto, no estado de São Paulo. Agora, fala um pouquinho, a ABBI agora para o Brasil, o Paulo. Então, nesse ano vai ter a praticidade, quem é do ramo e quem não é. Por quê? Porque hoje a gente pode pegar os criadores de longa distância daqui da sede da ABBI aqui em São José do Rio Preto e ele pode levar uma etapa apenas lá na sua cidade, reunir ali um número mais ou menos de 12 criadores, a gente vai lá, faz a apresentação, a gente se desloca aqui de São José do Rio Preto e vai até lá com o mesmo equipamento, os mesmos atletas, as mesmas pessoas que faz uma etapa um profissional da ABBI, vai lá, faz a demonstração, mostra tudo e se você fizer uma etapa lá hoje, cada quatro inscrição feita, um vai ser classificado automaticamente para a final no último. Então vamos lá, eu levei um animal numa etapa que está sendo realizada no Paraná, meu animal classificou para a final, ganhou, eu não preciso acompanhar as outras etapas? Não. Eu só vou comparecer na final? Exatamente. E vou concorrer ao prêmio final? Vai concorrer, porque tudo isso é realizado com os maltratos de animais, a gente não quer, porque ali é uma pedrinha de ouro, como é que você vai maltratar? Não tem como. Então, você não precisa levar, você não tem perigo de desgastar o animal, você tem. Qual é a idade para o futuro?
Dois anos. E o Classic? Classic acima de 3 anos. O Classic já é campeão, o Futurity é com o Robô Cowboy. É, o Classic campeão aqui no Brasil está tendo um grande desempenho, Thiago, porque o Classic está fazendo parte de alguns eventos da PBR Master. Ah, então depois do Classic ainda pode encaixar na PBR Master. Exatamente. Teve algumas provas, que nem a Davantina, por exemplo, já teve a etapa da Classic durante a noite que foi com a PBR. Se eu não me engano, você montou lá também. Montei. Né? E montou no boizinho de Classic, né? Montei. Se eu não me engano, do Rodrigo Spolon. Eu acho que foi isso mesmo. Do Rodrigo Spolon. E a Bezerrada mostrou, que é Bezerrada. Nós temos aí animais hoje de 7, 8 anos lá no profissional, aí os Touro Master. E a Bezerrada de 3, 4 anos aí, pondo a peãozada no chão, mostrando o pulo e mostrando o diferencial. Então, acho que hoje, quem quer ter rentabilidade, e é o investidor. O que é o investidor? Senhores, você que tem empresa, você que mexe, que é jogador de futebol, você que é cantor, qualquer empresário, é um meio rentável, porque a valorização é altíssima. O Turu tá aqui, ele vai ficar bravo comigo depois, mas vou falar. Durante o primeiro leilão de touros de pulo, Thiago, o Turu defendeu um boi a 50 mil reais. Ele defendeu o Rio Nascente. Se fosse pro peito de carne. Peito de carne não dava 2 mil. Não dava 2 contos. Tá? Ele defendeu o touro dele a 50 mil reais, não vendeu. E o touro que foi campeão do Futurity em 2010, que é o Rio Nascente. Enfim. E hoje ele tá na Classic e já tá indo pra PBR Master. É o melhor investimento para o pecuarista. Com certeza. Não só para tropeiros, né, Paulo? Não só para tropeiros, exatamente. O pecuarista que quer ter uma locução. Empresário, qualquer área hoje tem condição de entrar ali e ganhar seu dinheiro. Então, com a parceria, garantia, exatamente. Pode comprar muito, 50% do animal. Tem e com isso também participar do campeonato da PBR. Com certeza. Parceria junto com certeza. Com o Brasil. E quem quer uma informação rapidinho antes de encerrar, dia 11 de fevereiro, primeira etapa da IBBI Futuro de Brasil, Recinto Folclórico de Olímpia. Sabadão, Recinto Folclórico de Olímpia. Começa o lançamento a partir das 11 da manhã, 3 horas da tarde o leilão de máquinas de pulo, 20 horas a abertura e às 9 horas da noite, IBBI Futuro de Brasil Classic, Futuro de Classic. Olha só, cobertura da do Camp lá, cobertura do Camp, que acontecer lá. E quem gostou, no final, tem um som de encerramento com o João Carreiro Capataz. É, coisa boa, hein? É tudo que precisa. Paulinho, amanhã você tá aqui com a gente? Tô sim. Tá com a gente de novo? Mais um programa aí, mais amanhã especial. Amanhã vem o Paulinho Turu. Ó, é só ligar pra gente, 17, 21, 36, 11, 36, informação do IBBI e também do Robô Cavalo, né, Márcio? Opa, tem promoção, certeza. Tem parcelamento, entregando no Brasil. E nós vamos junto ainda dar um curso lá. Fechou, então. Valeu, obrigadão. Obrigado vocês. Até amanhã, se Deus quiser. Marcelo, obrigado. Um abraço. Bom, tá então, mais um programa da Ducamp Saúde e Nutrição Animal, Robô Cowboy e IBBI Brasil, pra você de todo o Brasil. Obrigado e até a próxima oportunidade. O Cowboy, a fábrica de animais de pulo.